ano novo. Comecemos a viver com Jesus, ainda que seja por algumas horas, de quando em quando. E aprenderemos, pouco a pouco, a estar com Ele em todos os instantes, tanto quanto Ele permanece conosco, tornando diariamente ao nosso convívio e sustentando-nos para a todos, é o que lhes deseja o Centro Espírita Caminho e Esperança. Eu sou o pastor Lucas, da Igreja Universal do Reino de Deus aqui em Macajuba. Eu gostaria de desejar a todo o povo dessa cidade um feliz ano novo. Gostaria que Deus ele proporcionasse para cada uma das famílias que aqui habitam paz, alegria, que haja amor entre a cada família, que a união venha se estabelecer firmemente em cada casal, que Deus ele venha abençoar a cada jovem, que Deus ele venha abençoar a cada a cada mãe, a cada pai, que Deus ele possa proporcionar para todos um ano feliz, um ano de paz em 2015. Gostaria de fazer uma oração para que Deus viesse trazer paz para todas as famílias dessa cidade. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que a bênção do Senhor venha estar sobre todas as famílias, que o Senhor venha abençoar, meu Deus, todos os cantos dessa cidade, que venha trazer paz, que o Senhor venha, meu Deus, abençoar aos lares, que venha ver amor, que venha ver união, meu Pai, que todos sejam abençoados. Nós te agradecemos em nome do Senhor Jesus por mais um ano na tua presença. Em nome de Jesus, amém. Graças a Deus. Que Deus abençoe a todos, que o ano de 2015 seja um ano repleto de bênçãos para todas as famílias dessa cidade. Oh.
feliz. Novo ano do Senhor. Ao concluir mais um ano civil, é justo e agradável a Deus elevar a Ele nossa oração e ação de graças. Um ano termina, o outro está prestes a iniciar. Saibamos, portanto, agradecer a vida que nos concedeu ao longo deste ano que vivemos. Agradecer pelas nossas famílias, pelos amigos, por todas as pessoas que fazem parte da administração pública, trabalhando pelo bem comum de todos os municípios de Macajus. A proteção divina que tivemos. Queremos, ao mesmo tempo, pedir a Deus que nos dê força e perseverança na nossa tarefa de testemunhar o Evangelho com nossa vida, atitudes e espírito de fé em que colocamos a nossa esperança. Pedir também tranquilidade para enfrentar um ano novo que inicia, repleto de sentimentos de coragem, superação e justiça em cada um dos novos dias que nascerão. São os sinceros votos da nossa Igreja Católica, Paróquia Santa Lucia, a todas as pessoas. Feliz Ano Novo! Feliz 2015! Bahia!